objetivo de analisar, discutir e votar o projeto de lei complementar número 001, de 5 de janeiro de 2022, que modifica a organização administrativa da Prefeitura Municipal de Alto Santo, criando e extinguindo secretarias municipais, bem como criando, modificando, alterando, transformando e extinguindo cargos e dando outras providências. Quero registrar a presença dos vereadores Plácido, vereadora Jenny Leuda, vereador Luan, vereador Otacílio, desculpe, vereador Felipe, vereador Levi, vereador Rogério, vereador Rênio. Vereador Otacílio já confirmou que está chegando. Então, verificando que existe quórum, a sessão está iniciada. Passo a palavra ao nosso secretário, vereador Plácido, para a leitura do projeto. Bom dia, senhor presidente, colegas vereadores. Justificativa. Cumprimentando cordialmente aos nobres edes dessa augusta casa legislativa, sirvo-me do presente de requerer a convocação extraordinária da Câmara Municipal para sanções extraordinárias, sendo a primeira com o fito de levar a apreciação de Vossa Excelência do projeto de lei complementar número 01 de 2022, que modifica a organização administrativa da Prefeitura Municipal de Alto Santo, criando e extinguindo secretarias municipais, bem como criando, modificando, alterando, transformando, extinguindo cargos e dando outras providências. Como é de curial sabença, durante o ano de 2021, em razão da pandemia, o Poder Executivo estava proibido de criar secretarias, cargos, etc., sem a devida compensação pelo que restou protelado pela ampla reforma administrativa que a administração municipal pretende fazer. O momento atual exige que tenhamos uma estrutura administrativa enxuta, transparente, eficaz, inserida em um modelo pautado pela modernização da gestão, em que os órgãos públicos desempenhem suas funções de atendimento à população de forma qualificada e com uma adequada prestação de serviço ao cidadão. Diante do acima exposto, submete-se o referido projeto de lei à análise e aprovação dessa Casa Legislativa. Prefeitura Municipal de Alto Santo, 6 de janeiro de 2022, José Jânio Holanda de Araújo, Prefeito Municipal, Fernando Antônio Bezerra Freire, Procurador-Geral do Município. Projeto de Lei Complementar 001, de 5 de janeiro de 2022. Modifica a organização administrativa da Prefeitura Municipal de Alto Santo, criando e extinguindo secretarias municipais, bem como criando, modificando, alterando, transformando, extinguindo cargos e dando outras providências. José Jânio Holanda de Araújo, Prefeito Municipal de Alto Santo, usando as atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal decreta a ele e promulga o seguinte. Capítulo 1. Disposições Gerais. Artigo 1º. A administração municipal integrada pela Coordenadoria Executiva, Secretarias Municipais, órgãos equiparados ou subordinados, bem como seus desdobramentos em unidades funcionais, fica constituída de acordo com as normas estabelecidas nesta lei e seus anexos. Artigo 2. As atividades da administração municipal obedecerão os seguintes fundamentos. Planejamento, coordenação, descentralização, delegação de competência, controle, racionalização e produtividade. Planejamento como função constante da administração envolve a seleção de objetivos, diretrizes, programas e procedimentos determinados em função da realidade local. As atividades da administração municipal e especialmente a execução dos planos e programas de governo serão objetos de permanente coordenação pelos órgãos da descentralização. A descentralização compreende a criação de secretarias municipais adotadas no orçamento próprio. A delegação de competência será utilizada como instrumento de descentralização administrativa com o objetivo de assegurar maior rapidez e objetividade nas decisões, situando-as às proximidades dos fatos, pessoas ou problemas a solucionar. Parágrafo único. O ato da delegação indicará com precisão as autoridades delegantes, a autoridade delegada e a atribuição objeto de delegação. A administração municipal, além de controles formais concernente à obediência dos preceitos legais e regulamentares, deverá dispor o instrumento de acompanhamento e avaliação dos resultados da atuação dos diversos órgãos e agentes. Os serviços municipais deverá ser permanentemente atualizado, visando assegurar a prevalência de objetos sociais e econômicos de ação municipal sobre as conveniências necessárias de natureza burocrática mediante repressão da hipertrofia das atividades meio que deverão, sempre que possível, ser organizadas sob a forma do sistema. Eliminação de tramitação desnecessária de documentos. Livre e direta comunicação horizontal e vertical entre os órgãos de administração para a troca de informações, esclarecimentos e comunicações. Capítulo 2. Os órgãos da administração.
A administração municipal, sob a chefia do prefeito, compõe de órgãos de assessoria de descentralização administrativa, de deliberação e de execução conforme a seguinte estrutura administrativa. Primeira, função social de solidariedade. Segunda, coordenadoria executiva. Terceira, assessoria técnica. Quarta, junta militar. Quinta, secretaria municipal de governo. Sexta, secretaria municipal de administração. Sétima, secretaria municipal de finanças. Aqui está, estão vendo que está errado, né? Está pulando do terceiro, pulou para o quinto, aí nos números romanos. Mas vamos lá. Nona, secretaria municipal de obras e estrutura. Décima, secretaria municipal de planejamento e desenvolvimento. 11ª, Secretaria Municipal de Assistência Social e Cidadania. 12ª, Secretaria Municipal de Esporte e Lazer. Próxima, Secretaria Municipal de Saúde. 14, Secretaria de Educação, Ciência e Tecnologia. 15, Secretaria Municipal de Cultura e Turismo. 16, Secretaria de Ações Institucionais. 17, Secretaria de Políticas para as Mulheres. 18, Secretaria de Recursos Hídricos. 19, Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Meio Ambiente. 20, Secretaria de Articulação Governamental. 21, Secretaria de Controladoria, Ouvidoria e Transparência Municipal. 22, Secretaria de Agricultura e Pecuária. Capítulo 3, das atribuições e desdobramento das unidades funcionais. Seção 1, do Fundo de Solidariedade. A organização, atribuição e composição do Fundo de Solidariedade, diretamente subordinado ao prefeito, são aqueles estabelecidos nesta lei. O Fundo Social de Solidariedade do município de Alto Santo fica vinculado à estrutura organizacional básica da Secretaria de Ações Institucionais, com o patrimônio que lhe é destinado, suas dotações orçamentárias, seu quadro de pessoal, mantida sua competência e atuais atribuições, tendo como objetivo principal a mobilização e organização da sociedade, incluindo as atividades assistenciais para a prática de trabalho voluntário, a fim de atender necessidades e problemas locais. Ao Fundo de Solidariedade do município de Alto Santo competirão as seguintes atribuições: fazer levantamento das principais necessidades e vulnerabilidade da sociedade local, definir e encaminhar políticas para obtenção de meios e soluções para problemas de assistência do município, levantar recursos humanos, materiais, financeiros e outros mobilizáveis na comunidade, valorizar, estimular, apoiar a iniciativa da comunidade voltada para a solução dos problemas sociais, promover articulação e entrosamento com as unidades da administração pública, direta ou indireta, ou outras entidades públicas ou privadas. O Fundo Social de Solidariedade do município de Alto Santo terá a seguinte estrutura: órgão administração superior, presidente do Fundo Social de Solidariedade, conselho deliberativo, órgão de execução e comissão executiva. O Fundo Social de Solidariedade do município será presidido por pessoas indicadas pelo prefeito e contará com os serviços de expediente e apoio do gabinete da presidência. A função do presidente do Fundo de Solidariedade do município não será remunerada a qualquer título, sendo considerado, porém, serviço público relevante. O serviço de expediente e apoio do gabinete à presidência contará com o chefe de divisão, padrão X3, cargo este isolado e de provimento de comissão e, consequentemente, livre nomeação e exoneração nos termos do inciso 5º do artigo 37 da Constituição Federal, que fica criado ou mantido a integrado o quadro pessoal permanente da municipalidade com as atribuições definidas por decreto. Compete ao presidente do Fundo Municipal de Solidariedade do município adotar as medidas administrativas necessárias à gestão do fundo, sem prejuízo às demais atribuições instituídas em regulamento próprio. A movimentação da conta bancária do fundo será feita conjuntamente por dois servidores lotados no Fundo Social de Solidariedade do município e responderão solidariamente pelos atos praticados. O Conselho Deliberativo do Fundo Social da Solidariedade do município, constituído de forma deste artigo, competirá auxiliar, analisar e deliberar sobre ações, programas e novos projetos a serem implementados pelo Fundo Social. O Conselho Deliberativo do Fundo Social de Solidariedade do município será composto por 7 a 14 membros, de livre indicação do prefeito, podendo ser reconduzidos por um único período, cumprindo-lhes exercer suas funções até a designação dos seus substitutivos, substitutos temporários e definitivamente. As funções dos membros do Conselho Deliberativo não serão remuneradas a qualquer título, sendo consideradas, porém, serviço público relevante. Extingue-se o mandato dos membros do Conselho Deliberativo ao término do mandato do prefeito. Os atos do Fundo Social de Solidariedade do município, de prévia deliberação do Conselho Deliberativo e após a aprovação da presidência, serão implementados pela Comissão Executiva, que contará com o serviço de expediente e apoio da Comissão Executiva e com o serviço de expediente e apoio da execução de programas para operacionalizar o que lhe for determinado. As funções da Comissão Executiva serão estabelecidas no regulamento do Fundo Social de Solidariedade do município, disciplinado por decreto.
O serviço de expediente de apoio à comissão executiva e o serviço de expediente de apoio da execução do programa contarão, respectivamente, com o chefe de divisão padrão X3, cada cargo este isolado ao provimento em comissão e, consequentemente, de livre nomeação e exoneração nos termos do inciso 5º do artigo 37 da Constituição Federal, os quais ficam criados ou mantidos e integrados no quadro pessoal permanente da municipalidade com as atribuições definidas por decreto. Constitui receita do Fundo Social de Solidariedade do município, contribuições, donativos e legados de pessoa física e jurídica do direito privado, auxílios, subvenções e contribuições que sejam concedidos pela União, Estado, município ou outras entidades de direto público ou direito privado, rendimento, acréscimo, juros e correções monetárias provenientes de aplicação de seus recursos e depósitos, outras vinculações das receitas municipais, resultados da promoção destinada à angria de fundos, qualquer outro tipo de receita em destinação específica ou não, produto da arrecadação do leilão realizado pelo município material considerado inseríveis para o serviço público. O Fundo Social de Solidariedade do município contará com apoio técnico do Fundo Social de Solidariedade do Estado do Ceará, ficando desde já autorizado a celebrar convênio para desenvolver programas que estejam de acordo com a finalidade desta lei. Todos os recursos de fontes das receitas previstas serão depositados em conta especial vinculada ao Fundo Social de Solidariedade do município, para serem aplicados nas normas e nas condições estabelecidas do regulamento. São projetos permanentes e contínuos do Fundo Social de Solidariedade do município com a distribuição gratuita de bens, serviços e alimentos a pessoas necessitadas. Bazar Solidário, campanha de roupa adormecida, Noite do Bem, Livro Amigo, Natal de Sorriso. Meses de campanha de conscientização em geral, tais como Outubro Rosa, Novembro Azul e etc. Cursos de capacitação profissional, tais como mãos de mesa, mãos de massa, espaço de imagem pessoal, corte e costura, entre outros. Para o desenvolvimento dos projetos elencados, 13 desta lei, dependente de prévia deliberação do Conselho Deliberativo, fica autorizado o Fundo Social de Solidariedade do município celebrar convênios, parcerias, termos de cooperação entre órgãos de administração pública direta e indireta municipal e com a União dos Estados e Municípios com outras entidades de direito público ou direito privado. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao Fundo Social de Solidariedade do município produto da arrecadação proveniente de leilões realizados no órgão competente das Secretarias de Administração, quando o caso, bem como bem consumíveis e fugíveis que prestam assistência desnecessitada. Caberá às demais unidades municipais oferecer auxílios ao apoio do Fundo Social de Solidariedade do município, inclusive para o desenvolvimento de suas atividades, disponibilizar servidores municipais sem prejuízo aos seus vencimentos e demais vantagens. O Conselho Deliberativo elaborará, dentro de 90 dias, a publicação desta lei, o regulamento do Fundo Social de Solidariedade do município a ser disciplinado por decreto editado pelo Poder Executivo. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito especial no valor de R$ 295.378,80 para custeio do Fundo Social de Solidariedade do município, classificado conforme índice técnico ANEEL, que fica fazendo parte integrante desta lei. Fica o Poder Executivo autorizar a proceder à adequação orçamentária necessária para a implementação desta lei, sem comprometer a margem da suplementação prevista na Lei de Diretrizes Orçamentárias e da Lei Orçamentária Anual vigente neste exercício. Respeitar todos os programas de trabalho, os elementos das despesas, as funções do governo e das demais normas legais aplicáveis. Para atender às despesas com a execução do presente lei, fica o Poder Executivo autorizado a aplicar o disposto do parágrafo único no artigo 66 da Lei Federal nº 4.320, de 17 de março de 64, e suas atualizações que estatuem normas de direito financeiro para a elaboração do controle orçamento e balanço da União, dos Estados, Municípios e Distrito Federal. As despesas com a execução desta lei correrão por conta das dotações orçamentárias próprias. Seção 2, do Gabinete do Prefeito. A Coordenação Executiva COPETE. Assistir diretamente ao prefeito desempenhando suas funções, prestar assessoria política administrativa ao prefeito, promover relacionamentos entre o prefeito e a comunidade, preparar, controlar e expandir as correspondências do gabinete do prefeito, a coordenação da ação política administrativa governamental junto à secretaria. Artigo 12. A coordenadoria executiva compreende diretoria, assistência de coordenação, assistência executiva, assessoria do gabinete e recepção de expedientes. Seção 3. A assessoria técnica. A assessoria técnica exercerá as atividades de consultoria e assessoria do prefeito nas diversas áreas da administração municipal e será composta por profissionais especializados de notório conhecimento a saber na área da sua atuação. Seção 4. Seção 5. Da junta militar. A junta militar, diretamente subordinada ao prefeito, tem por competência a direção, organização e prestação de serviço e atendimento ao alistamento militar. Seção 6. A Secretaria Municipal de Governo. A Secretaria Municipal de Governo compete apreciar em todos os órgãos da administração o processo de pesquisas, análises, planejamento no sentido de orientar a política do governo municipal,
examinar com todos os órgãos da administração a qualidade, eficácia e operações administrativas da prestação de serviços, propondo mediar necessários o melhor atendimento da população. A coordenação política administrativa do governo municipal, preparar, controlar e expedir os atos da administração do prefeito, os atos administrativos do prefeito. A Secretaria de Governo compreende Guarda Municipal, Departamento de Defesa Civil, Instituto Médico Legal, quando instalado neste município, Divisão de Coordenação Política Administrativa com o seguinte desdobramento: Departamento de Apoio Político, que compreende Seção de Ação Política, Seção de Ação Comunitária, Departamento de Apoio Administrativo, que compreende Seção de Elaboração de Atos e Redação, Seção de Registro e Controle, Departamento de Proteção do Consumidor, que compreende Seção de Operações de Cadastro, Seção de Fiscalização. Parágrafo único. São órgãos de elaboração diretamente subordinados às Secretarias Municipais de Governo, os Conselhos Municipais, o PROCON, quando criados por este município. Seção 7. Da Secretaria Municipal de Administração. A Secretaria Municipal de Administração compete coordenar, controlar e executar as atividades referentes à administração do pessoal, fixar diretrizes e avaliar programas de treinamento pessoal, dar assistência ao servidor municipal, efetuar compras e contratações de serviços, bem como a estocagem e distribuição de todo o material utilizado na prefeitura, controlar o patrimônio imobiliário da prefeitura municipal, promover a organização, manutenção e sistema de registro que propicie a pronta localização e obtenção de situação, qualquer outro processo em andamento à prefeitura, guardar e manter os documentos oficiais, coordenar, controlar e executar as atividades relativas à reprodução de documento, coordenar, controlar e executar os serviços de zeladoria da prefeitura municipal, realizar as licitações de obras para serviços necessários na atividade da prefeitura. A Secretaria de Administração compreende divisão de recursos humanos com o seguinte desdobramento: Departamento de Desenvolvimento e Avaliação do Pessoal, que compreende Seção de Desenvolvimento de Cargos, Seção e Avaliação de Cargos, Departamento de Assistência e Benefícios, que compreende Seção de Benefícios Sociais, Seção de Assistência ao Servidor, Departamento de Administração Pessoal, que compreende Seção de Controle de Pronto Folha de Pagamento, Seção de Registro do Controle do Pessoal, Seção de Segurança do Trabalho, Divisão de Materiais com os seguintes desdobramentos: Departamento de Compras, Suprimentos, que compreende Segmento de compras, Seção de compras e suprimentos para veículos, máquinas e equipamentos, Seção de compras e suprimentos e produtos alimentícios, médicos e odontológicos, Seção de compras de móveis, utensílios, material e permanente, Seção de compras e suprimento material de consumo, Departamento de Controle de Patrimônio Almoxarifado, que compreende Seção de Controle de Patrimônio Imobiliário, que abrange Setor de Registro e Identificação de Patrimônio, Setor de Movimentação e Fiscalização do Patrimônio, Seção de Almoxarifado Geral, que abrange Setor de almoxarifado de material permanente, setor de almoxarifado de material de consumo. Departamento de licitações e contratos, que compreende Seção de licitação, que abrange setor de elaboração e divulgações de editais, setor de controle de análise e proposta, Seção de contratos, que abrange setor de documentação e cadastro de licitantes, setor de elaboração de contratos, setor de acompanhamento e reajuste de contratos, divisão de suporte de serviços com as seguintes desdobramentos: Departamento de Serviços Gerais, que compreende Seção de Suprimentos e Material, Seção de Copa e Limpeza, Seção de Comunicação e Informação, Seção de Protocolo, Departamento de Serviços e Segurança, que compreende Seção de Portaria e Recepção, Seção de Vigilância e Segurança. Divisão, Organização, Sistemas e Métodos, que compreende Departamento de Organização de Métodos, Departamento de Processamento de Dados. Parágrafo único. A Comissão de Julgamento de Licitações conjuga o órgão de deliberação diretamente subordinado à Secretaria de Administração. Seção 8ª, Secretaria de Finanças. A Secretaria Municipal de Finanças compete desenvolver atividades relacionadas às tributações mediante lançamento, arrecadação, controle e fiscalização dos tributos e demais receitas municipais, bem como a cobrança da dívida externa ativa. Desenvolver atividades relacionadas à contabilidade por meio de registros, controles contábeis, administração orçamentária, financeira, patrimonial e elaboração de orçamento para os programas de administração municipal. Desenvolver atividades, recebimentos, guardas e movimentação de numeração e outros valores. Desenvolver atividades relacionadas a seu cadastro fiscal, imobiliário e imobiliário. Promover estudos juntamente com a área jurídica do município sobre legislação tributária. Colaborar com as atividades destinadas à formação das políticas, planos, projetos e programas municipais. A Secretaria Municipal de Finanças compreende divisão de renda municipal com os seguintes desdobramentos: Departamento de Cadastro, que compreende Seção de Cadastro Imobiliário, Seção de Cadastro de Atividade. Departamento de Tributos, que compreende Seção de Tributos Imobiliários, Seção de Tributos Imobiliário.
Departamento de Fiscalização Tributária que compreende. Seção de Fiscalização Tributária e Seção de Fiscalização do Exercício da Atividade. Departamento de Controle da Dívida Ativa que compreende. Seção de Registro e Controle. Seção de Cobranças, Preparação e Execução Fiscal. Divisão de Contabilidade com o seguinte desdobramento. Departamento de Controle da Receita que compreende. Seção da Receita Imobiliária e Seção da Receita Imobiliária. Departamento do Controle de Despesa que compreende. Seção da Emoção e Empenho da Ordem de Pagamento. Seção de Liquidação e Despesas e Controle Orçamentário. E, Departamento de Planejamento e Execução Orçamentária que eu compreendo. Seção de Análise e Elaboração Orçamentária. Seção de Execuções e Atualizações Orçamentárias. Divisão de Tesouraria com os seguintes desdobramentos. Departamento de Contas Pagas. Seção de Pagamentos em Carteira. Seção de Pagamentos em Bancos. Departamento de Arrecadação que compreende. Seção da Receita Tributária. Seção da Controle Bancário. Seção de Receitas Diversas. Departamento de Desenvolvimento Econômico que abrange. Seção de Instalação e Fiscalização do Projeto. Seção de Estudos Econômicos. Seção 9, Secretaria Municipal de Obras e Infraestrutura. A Secretaria Municipal de Obras e Infraestrutura compete coordenar, fiscalizar e executar obras públicas, realizar abertura, implementação, urbanização e estradas, caminhos municipais, vias e logradouros públicos, desenvolver e executar projetos de obra da estruturação do município. A Secretaria de Obras e Infraestrutura compreende divisão de obras públicas com os seguintes desdobramentos. Departamento de Desenvolvimento do Projeto Social que compreende seção de desenho técnico, seção de custo orçamentário. Departamento de Execução e Fiscalização de Projetos que compreende seção de avaliação técnica e materiais, seção de usina de asfalto, seção de fiscalização de obra, departamento de topografia que compreende, seção de apoio técnico, seção de desenvolvimento técnico, departamento de projetos que compreende, seção de análise e aprovação dos projetos, seção de expediente, alvará e arquivo, departamento de fiscalização em obras que compreende, seção de fiscalização, uso e ocupação do solo, seção de fiscalização de obras particulares. Parágrafo único. A Secretaria de Obras e Infraestrutura terá como órgão o deliberativo coletiva de apoio às comissões técnicas que apreciarão as questões de alta relevância técnica e será constituída por um colegiado conforme se dispuser em regimento interno. A Secretaria de Obras e Infraestrutura compete executar os serviços necessários à manutenção dos, dos próprios municipais, administrar os serviços de trânsito e transporte coletivo do município, realizar estudos e executar planos para aprimoramento do sistema viário do município, coordenar, controlar e executar atividades referentes à manutenção de parques, praças, jardins e outros logradouros públicos, coordenar, controlar e fiscalizar as atividades relativas à limpeza pública, administrar o cemitério municipal, fiscalizar os serviços de iluminação pública, fiscalizar os serviços públicos ou utilidades sendo concedida ou permitida pelo município, administrar as oficinas municipais. A Secretaria de Obras e Infraestrutura compreende divisão de, divisão de transporte e trânsito compreendendo os seguintes desdobramentos. Departamento de Transporte Municipal que se divide em seção de normatização da linha da tarifa, seção de fiscalização do transporte coletivo, seção de transporte escolar e táxi. Departamento de Trânsito que compreende seção de Engenharia de Tráfego, seção de Fiscalização do Trânsito, seção de Educação de Trânsito, seção de Controle e Análise Estatística. Departamento de Manutenção e Controle da Frota que compreende seção de Controle de Escala e Abastecimento, seção de Distribuição, Atendimento e Fiscalização, seção de Manutenção de Veículos Leves, seção de Manutenção de Veículos Pesados, seção de Manutenção Elétrica, seção de Borracharia, Lavagem e Lubrificação. Divisão de Manutenção e Produção compreende os seguintes desdobramentos. Departamento de Manutenção de Edifícios e Vias Urbanas que compreende. Seção de Manutenção Elétrica, Seção de Manutenção Hidráulica, Seção de Manutenção de Vias Públicas, Seção de Manutenção de Pinturas e Revestimento. Departamento de Produção que compreende. Seção de Produção de Artefatos de Cimento, Seção de Suporte à Produção. Divisão de Serviços Urbanos compreendendo as seguintes desdobramentos. Departamento de Cemitério que abrange. Seção de Serviço Administrativo, Seção de Serviço de Manutenção, Departamento de Limpeza, Convocação e Instalação que abrange, Conservação e Instalação que abrange, Seção de Instalações e Montagens, Seção de Fiscalização da Limpeza Pública. Seção 10, Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano e Meio Ambiente com o seguinte desdobramento. Departamento de Planejamento e Preservação Ambiental que abrange, Seção de Controle de Poluição, Seção de Preservação Ecológica, Seção de Plantação de Árvores Verdes, Seção de Fiscalizações Ecológicas. Divisão de Controle Urbano com o seguinte desdobramento. Departamento de Aprovação dos projetos e obras que compreende. Seção de análise e aprovação de projetos, seção de expediente, alvará e arquivo, departamento de fiscalização em obras públicas, em áreas públicas que compreende. Seção de fiscalização e uso de ocupação do solo, seção de fiscalização obras e áreas públicas, departamento de proteção e bem-estar animal. O departamento de proteção e bem-estar animal tem como atribuições buscar o equilíbrio da proteção ambiental com as áreas integradas e proteção, defesa e bem-estar do animal. E ainda atuar na elaboração de políticas públicas, propor fazer cumprir as normas e padrões pertinentes aos animais do município.
implementar medidas. Implementar medidas, programas relativos à fauna silvestre de acordo com a Política Nacional do Meio Ambiente, promover programas contínuos de educação ambiental específico para a proteção e bem-estar do animal do município, orientar e supervisionar outros órgãos a respeito da proteção do bem-estar animal, divulgar para a comunidade por meio de relatórios periódicos ações e a proteção do bem-estar animal realizado no departamento, promover a saúde da fauna e dos animais silvestres no município, propor fazer cumprir normas e padrões pertinentes à medicina da conservação do município, promover parceria, convênios e outras formas de cooperação técnica entre as utilidades da administração direta ou indireta com órgãos e outras esferas institucionais de pesquisa e ensino visando o correto manejo e o trato com a fauna silvestre doméstica. Promover ações e procedimentos compartilhados com outros órgãos da administração direta e indireta que têm interface ao Departamento de Proteção do Bem-Estar Animal. Estabelecer parcerias, convênios e acordos com a cooperação técnica com universidades, faculdades, institutos de pesquisa, terceiro setor e iniciativa privada, a fim de proteger, preservar e promover o bem-estar dos animais. Proceder em outras medidas tendentes a dar um bom andamento aos trabalhos. Seção 11, da Secretaria Municipal de Planejamento e Desenvolvimento. A Secretaria Municipal de Planejamento e Desenvolvimento compete realizar planejamento geral do Executivo em conjunto com os órgãos da administração, a coordenação política e habitação do meio ambiente, análise e aprovação dos projetos e construção de núcleos habitacionais, controle da poluição, preservação ecológica e implantação de áreas verdes. Desenvolver o plano municipal de acordo com as diretrizes dos planos nacionais, estaduais e regionais. Coordenar a elaboração das propostas e orçamentos plurianual e orçamento dos programas. Aprovar projetos e medidas administrativas relacionadas direto e indiretamente aos planos e programas. Elaborar, aperfeiçoar, atualizar o plano diretor. Coletar e analisar dados estatísticos para a elaboração dos projetos socioeconômicos. Formular, coordenar e acompanhar a execução da Política Municipal de Desenvolvimento Comercial e Industrial. Propor diretrizes, prioridades, programas e instrumentos da Política de Desenvolvimento Econômico do município. A Secretaria Municipal de Planejamento e Meio Ambiente compreende divisão de habitação com o seguinte texto abrandamento. Departamento de Planejamento Habitacional abrange seção de criação de núcleos habitacionais, seção de técnica projetos, departamento de desenvolvimento habitacional que abrange seção de implantação de núcleos habitacionais, seção de fiscalização de núcleos habitacionais. Parágrafo único. São órgãos de deliberação coletiva e apoio à Secretaria Municipal de Planejamento e Desenvolvimento. As comissões técnicas, conselhos municipais de meio ambiente, conselho municipal de desenvolvimento econômico. Seção 12. Da Secretaria Municipal de Assistência Social e Cidadania. A Secretaria Municipal de Assistência Social e Cidadania compete formular e executar as políticas municipais para a promoção do bem-estar social, desenvolver planos e programas destinados à execução das atividades de promoção humana e incentivar a participação comunitária nas ações de assistência social, valorizar, estimular e apoiar iniciativas da comunidade voltadas para a solução dos problemas locais, elaborar convênios e contratos para a prestação de serviços nas áreas de sua competência com órgãos públicos, entidades particulares e organismos internacionais, promover programas de assistência à criança e adolescente, gestante à terceira idade, à família, bem como prestar serviço de orientação profissional. A Secretaria Municipal de Assistência Social e Cidadania compreende divisão de ação preventiva e promoção com os seguintes desdobramentos. Departamento de Assistência à Criança e Adolescente, que se divide em creches municipais, creches conveniadas, controle da juventude, centros da juventude e centros de orientação. Departamento de Orientação Profissional, que se divide em Núcleos Profissionalizantes da Mulher, Núcleo Profissionalizante Volante, Divisão de Assistência Pública com os seguintes desdobramentos. Departamento de Assistência do Município, que abrange Grupo de Orientação à Gestão, Centro de Convivência da Terceira Idade, Triagem e Encaminhamentos, Programa de Suplementação Alimentar. Departamento de Programas Assistenciais, que abrange Seção de Assistência Comunitária e Seção de Assistência Especial. Parágrafo único. É órgão de deliberação diretamente subordinado à Secretaria Municipal do Bem-Estar Social. Comunicado. Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Seção 13, da Secretaria Municipal de Esporte e Lazer. Fazer cumprir a legislação federal, estadual e municipal em relação às atividades esportivas, promover e apoiar as práticas esportivas e lazer da comunidade, administrar as práticas esportivas municipais, propiciar à comunidade meios de recreação sadia e construtiva, realizar os torneios e eventos visando o aprimoramento físico dos atletas locais, articular-se com órgãos da administração pública ou entidades particulares visando a promoção dos eventos promocionais da categoria, feiras, exposições, salões, com o viso de incrementar o esporte e lazer, incentivar de modo geral as atividades relacionadas ao esporte e lazer. A Secretaria Municipal de Esporte e Lazer compreende divisão de esporte com os seguintes desdobramentos. Departamento e centro esportivo que se divide em seção de manutenção e conservação, supervisão do estádio municipal, supervisão dos ginásios e esportes.
Supervisão de unidades desportivas abrangendo os centros de convivência, departamento de esporte amador que se divide em seção de coordenadoria e organização dos eventos, seção de promoção de divulgação, seção de programação, supervisão de centro de aperfeiçoamento técnico desportivo, supervisão de desenvolvimento esportivo, supervisão de ações de atleta, supervisão de minicentros educacionais esportivos, supervisão do projeto Recriança, departamento e parques municipais que se divide em seção de manutenção áreas verdes, seção de apoio técnico e seção de segurança e vigilância. Parágrafo único. São órgãos de deliberação, apoio da Divisão de Esporte, Secretaria Municipal de Esporte e Lazer, a Liga Municipal de Esporte, o Conselho Municipal de Esporte. Secretaria Municipal de Saúde. A Secretaria Municipal de Saúde compete prestar assistência médico-odontológica à população do município, inclusive hospitalar e pronto-socorro. Promover campanha de vacinação e de esclarecimento público. Realizar estudos e pesquisa relacionada à saúde pública municipal, estabelecer diretrizes e critérios de assistência médico-odontológica, executar e avaliar as atividades relacionadas à assistência médico-odontológica, preventiva e curativa, individual e coletiva, prestar orientações técnicas ao setor de educação dos programas de assistência médico-odontológica, desenvolver atividades dos programas relacionados à vigilância sanitária e epidemiológica do município, visando as melhorias da saúde coletiva. Executar as tarefas de apoio administrativo de todas as secretarias. Executar demandas e atividades relacionadas à sua área de competência. Da Secretaria Municipal de Saúde, compete. Superintendência do Hospital Municipal, que se divide em maternidade, que compreende, área clínica, área de enfermagem, área administrativa. Pronto-socorro, que compreende, área clínica, área de enfermagem, área de administração. Superintendência de Atenção à Saúde, que se divide em pronto-socorro, que compreende, área clínica, área de enfermagem, área administrativa. Superintendência de Assistência a Programas de Saúde, que compreende Diretoria de Serviços Odontológicos, Diretoria de Ambulatórios e Especialidades, Diretoria de Unidades Básicas de Saúde. Seção Apoio Administrativo, Seção de Informação e Vigilância à Saúde. Parágrafo único. São órgãos deliberativos diretamente ligados à Secretaria da Saúde, o Controle de Municipal de Saúde, o Conselho Municipal de Saúde, a Comissão de Ética Profissional e o Conselho Técnico Administrativo. Seção 15. Da Secretaria Municipal de Educação, Ciência e Tecnologia. A Secretaria Municipal de Ciência, de Educação, Ciência e Tecnologia compreende executar a política nacional do município, promover a prática educacional incentivando a integração escola-comunidade, aprovar os programas de curso de ensino complementar e profissionalizante, controlado e ordenado seu cumprimento, coordenar e controlar os programas de alimentação escolar. Promover intercâmbio de informações com outras entidades afins, propondo convênio e parcerias com a atuação conjunta de interesses do município. Organizar, manter e supervisionar as creches e escolas municipais. Acompanhar e atuar o desenvolvimento dos projetos destinados ao ensino supletivo, profissionalizante e especialização. A Secretaria Municipal de Educação compreende. Divisão de Orientação e Formação com ensino e desenvolvimento. Departamento de Ensino Público, que compreende escolas de ensino de primeiro grau, escolas de ensino do segundo grau e escolas de ensino do terceiro grau. Departamento Técnico, Orientação e Apoio, que compreende equipes técnicas, apoio administrativo. Departamento de Alimentação e Suprimentos, que compreende supervisão de merenda escolar, supervisão de suprimentos e transporte. Divisão da Educação Infantil, com os seguintes desdobramentos: Coordenadoria de Escolas Municipais e Infantis, que compreende Escolas Municipais e Infantis, Programa de Avaliação de Cursos, Coordenadoria do PACS, que compreende Programa de Atendimento à Criança, Programa de Avaliação e Desenvolvimento. Divisão de Educação Complementar, com os seguintes desdobramentos: Departamento de Ensino Supletivo e Profissionalizante, que compreende Programação e Implantação de Cursos, Desenvolvimento e Acompanhamento dos Projetos, Departamento de Ensino e Especialização, que compreende Centro de Habilitação e Reabilitação, Unidade 1, Centro de Habilitação e Reabilitação, Unidade 2. São órgãos deliberativos diretamente ligados à Secretaria Municipal de Educação, Conselho Municipal de Educação e à Consultoria de Política Educacional. O Departamento Técnico de Orientação e Apoio da Atuação a nível de assessoria e consultoria através de suas equipes técnicas em toda a área toda a área abrangida pela Secretaria de Educação. Seção 16, da Secretaria de Políticas para a Mulher. A Secretaria de Políticas para as Mulheres, SPM, tem finalidade de planejar, coordenar e articular a execução das políticas públicas às mulheres, tendo a seguinte estrutura organizacional básica: órgão colegiado, Conselho Municipal de Defesa e Direito da Mulher, órgão de administração direta, gabinete da secretária, diretoria de administração de finanças, coordenação e articulação institucionais e ações temáticas, coordenação, planejamento e gestão pública para as mulheres. Conselho Municipal de Defesa dos Direitos da Mulher, órgão consultivo, tem por finalidade estabelecer diretrizes e normas relativas a políticas e medidas que visem eliminar a discriminação e garantir condições de liberdade e equidade.
de direitos para a mulher, assegurando sua plena participação nas atividades políticas, sociais, econômicas e culturais do Estado. Parágrafo único. As normas de funcionamento do Conselho Municipal da Mulher serão estabelecidas em regime próprio. O Conselho Estadual de Defesa dos Direitos da Mulher tem a seguinte composição. Secretaria da Política para a Mulher, que eu presidirá, 6 servidoras estaduais, representantes da Secretaria de Promoção, Igualdade Racial, de Educação, de Saúde, Justiça, Cidadania e Direitos Humanos, do Trabalho, Emprego, Renda, Esporte e da Segurança Pública. 12 representantes da sociedade civil, sendo 5 membros da Organização das Mulheres Legalmente, 2 de notória atuação e luta pela defesa do direito à mulher, 1 da comunidade acadêmica vinculada ao estudo das condições femininas, 1 de trabalhadoras rurais, 1 de trabalhadoras urbanas e 2 mulheres negras. A titular do conselho e suas suplentes serão nomeadas pelo prefeito municipal, sendo que as referidas nos incisos 1 e 3 desse artigo serão indicadas pelo respectivo órgão da entidade. O Conselho Municipal de Defesa do Direito à Mulher manterá a atual composição até definitiva indicação e nomeação dos representantes dos órgãos das entidades que o compõem, conforme estabelecido no inciso 2 e 3 desse artigo. O gabinete da secretária tem por finalidade prestar assistência titular da pasta em suas tarefas técnicas e administrativas. A Diretoria de Administração e Finanças tem por finalidade planejamento e coordenação das atividades, programas orçamentação, acompanhamento avaliado, estudo e análise, administração financeira e da contabilidade material, patrimônio, serviços, recursos humanos, modernização administrativa e informática. A coordenação da articulação institucional e ações temáticas tem por finalidade entregar as políticas para as mulheres e ações da educação, saúde, trabalho, participação política, visando o combate à violência contra a mulher, a redução das desigualdades e a eliminação de todas as formas de discriminação identificadas. A coordenação e planejamento de gestão das políticas para as mulheres tem por finalidade apoiar e formular a implementação de políticas públicas de gênero de forma transversal. Artigo 17. Secretaria Municipal de Eventos e Integração Social. A Secretaria Municipal de Eventos e Integração Social compete executar ações voltadas para a integração social através da realização de eventos e medidas de amparo à proteção das pessoas dos grupos sociais com a finalidade de reduzir e evitar desequilíbrios sociais do município, bem como planejar, organizar, supervisionar, coordenar e executar ações direcionadas à prática do lazer para todos os segmentos da população. Parágrafo 1º. Todos os eventos públicos municipais ficam subordinados à administração da Secretaria Municipal de Eventos e Integração Social. As unidades administrativas básicas da Secretaria Municipal de Eventos e Integração Social, gerada pelo seu secretário, possuem correspondente cargo e nível de direção, chefia e assessoramento. Chefia de gabinete, assessoria até diretoria de eventos, gerência de atividades sociais. 18. Secretaria Municipal de Recursos Hídricos. A Secretaria de Recursos Hídricos, Energia e Saneamento Básico constitui a execução da política municipal referente à exploração de fontes de energia e dos recursos minerais em todo o território do município, compreendendo o estudo, planejamento, construção e operação de sistemas de produção, transformando transporte, armazenamento e distribuição de energia, o estudo, planejamento, a construção e operação de barragens e acumulação para fim de aproveitamento energético de recursos hídricos, bem como empreendimento correlatos observados à diretriz da Política Estadual de Recursos Hídricos, a elaboração e execução de planos e programas de pesquisa e desenvolvimento de novas fontes de energia, a pesquisa e exploração e aproveitamento dos recursos minerais, a pesquisa e exploração e a produção e aquisição de armazenamento e transporte, comercialização de energia solar e eólica, o planejamento e execução das políticas municipais de recursos hídricos e de saneamento básico em todo o território do município de Alto Santo, compreendendo elaboração de estudos e projetos, execução de serviços de obra destinado a aproveitamento integrado dos recursos hídricos, desenvolvimento, controle, regularização, proteção, conservação e recuperação dos recursos hídricos e subterrâneos, captação, redução, tratamento e distribuição de água para pequenas comunidades, coleta, afastamento, tratamento e exposição final do esgoto, coleta, transporte e transposição final do resíduo solo. O planejamento e construção da reforma, conservação e ampliação da elaboração dos projetos de edifícios, proprietários ou interesse do município, bem como da entidade de seu controle. A prestação de assistência técnica se distribui em distritos e comunidades do município das áreas de sua atuação. A Secretaria de Recursos Hídricos, Energia e Saneamento Básico terá a seguinte estrutura básica. A Secretaria de Secretaria. Gabinete Secretário, Assessoria Técnica, Consulta Jurídica por meio da Procuradoria-Geral dos Municípios, Grupo de Planejamento Setorial, Divisão de Administração.
Fica transferido para a Secretaria de Recursos Hídricos, Energia e Saneamento Básico com os respectivos bens imóveis, equipamentos, direitos e obrigação que estava vinculado à Secretaria de Infraestrutura, Obras e Urbanismo. Ficam criado o quadro da Secretaria de Recursos Hídricos, Energia e Saneamento, os cargos a seguir. Um secretário municipal, um secretário adjunto, um assessor, três assessor técnico, um diretor de divisão, um diretor de técnico de serviço e dois assistentes técnicos de secretaria. Um oficial de gabinete. Os cargos criados nos itens 2 e 6 serão de comissão, assessoramento preenchido por livre nomeação do chefe do Executivo Municipal, até a realização do concurso público, quando a partir de então serão transformados em cargos efetivos, mantendo-se suas remunerações. Parágrafo 1. Os demais cargos criados neste artigo serão de comissão e assessoramento preenchido a livre nomeação e exoneração do chefe do Poder Executivo Municipal. Os desdobramentos da infraestrutura básica, as atribuições de subordinação de unidades administrativas mencionadas na lei, bem como a competência de seus dirigentes, serão fixadas pelo decreto. Seção 19. Secretaria Municipal de Cultura e Turismo. Planejar, coordenar e supervisionar atividades e iniciativas que propiciem a oportunidade de acesso da população dos benefícios de artes e da cultura no âmbito do município. Manter, administrar, instalar instâncias e instituições culturais da propriedade do município. Criar, organizar e manter bibliotecas, zelando pela atualização e ampliação do acervo bibliográfico. Organizar e manter documentos referentes à história do município. Promover, organizar e patrocinar e executar programas visando a difusão do aperfeiçoamento de arte. Planejar e executar medidas necessárias ao levantamento e tombamento e à defesa do patrimônio artístico e cultural do município, incentivar e prestar assistência artística, técnica e financeira a iniciativas particulares em caráter comunitário que possam contribuir para a elevação do nível artístico e cultural da população, desenvolver mediante programação própria ou convênios em entidades públicas particulares atividades relacionadas com os vários setores da sua área de atuação, promover a proteção da defesa dos interesses culturais do município, promover a valorização dos elementos da natureza, tradição, costumes, manifestações culturais e outras que constituam a atração cultural, estimular a iniciativa privada em sentido de incremento de turismo, promover a realização de festividades e cunho artísticas por livre, esportivo e folclórico, que por importância e proporção tem influência na movimentação turística, promover, fomentar e aproveitamento dos recursos naturais como parques, montanhas, vales, bosques e municípios, celebrar convênios que visam fomentar atividades de esporte e lazer, organizar calendário esportivo anual de acordo com as atividades das esportistas do município, organizar o cadastro de entidades culturais e turísticas do município, realizar parcerias com a comunidade, iniciativa privada ou vista realização de atividades culturais turísticas e de lazer, fiscalizar a execução de legislação esportiva em vigor e colaboração com os órgãos federais, estaduais e competentes, implementar políticas intersetoriais integrando as diversas áreas de atração, cultura e turismo do nosso município, formular políticas de atuação do município com relação às atividades turísticas como fonte de receita, planejar, fomentar, coordenar e executar a política relativa ao desenvolvimento turístico e político da cultura municipal. Executar outras tarefas correlatas. Parágrafo único. A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo compreende. Divisão de Cultura e Turismo com as seguintes desdobramentos. Departamento de Cultura e de Turismo que se divide em Ruas de Cultura e Espaço de Criança. Seção de Programas Cultura e Turismo. Seção 20. Secretaria de Articulação Governamental. A Secretaria de Articulação Governamental com as seguintes atribuições. Responsabilizar-se pelas articulações, diálogo e entretenimento das relações institucionais com a sociedade, exercer a política de intermediação da relação dos órgãos municipais com a imprensa em geral, informar a população sobre ações de gestão e serviços prestados pela Prefeitura Municipal, promover e coordenar as articulações entre os órgãos, prefeituras e outras prefeituras, outros órgãos e representações da sociedade civil no interesse de integrações e ações públicas do município. Articulação com órgãos do governo federal e estadual em matéria de política, aproximação do município com os programas vinculados a estas esferas do poder. Seção 21. Secretaria Controladoria, Ouvidoria e Transparência Municipal. Secretaria Municipal de Controladoria, Ouvidoria e Transparência Municipal, especialmente nos termos do artigo 31 da Constituição Federal e do artigo 59 da Lei Complementar 101 de 2000, tomará por base a escrituração e demonstrações contábeis dos relatórios da execução e acompanhamento dos projetos e as atividades, procedimentos, atos de administração e outros instrumentos estabelecidos pela legislação em vigor, órgãos de controle. A fiscalização do município será exercida pela Secretaria Municipal de Controladoria, Ouvidoria e Transparência, com atuação prévia, concomitante ou posterior a atos administrativos
que objetivará a avaliação da ação governamental e da gestão fiscal dos administradores, por intermédio da fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial, quanto aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, legitimidade, economicidade e eficiência, como também apoiar o controle externo do excesso de sua missão institucional. Todos os órgãos e as agentes públicos do Poder Executivo integram o sistema de controle municipal interno. A Secretaria Municipal de Controle de Ouvidoria e Transparência do Poder Executivo Municipal compreende as atividades de avaliação do cumprimento das metas previstas no plano plurianual da execução dos programas de governo e do orçamento do município, e de avaliação da gestão de administradores públicos municipais, utilizando como instrumentos de auditório, fiscalização, controle interno e ouvidoria. Fica criada a estrutura organizacional da Secretaria Municipal de Controladoria, Ouvidoria e Transparência com as seguintes vagas: um secretário municipal de Controladoria, Ouvidoria e Transparência, secretário executivo municipal de Controladoria, Ouvidoria e Transparência, ouvidor do município, auditor de controle interno. O cargo de secretário municipal de Controladoria, Ouvidoria e Transparência terá a remuneração do secretário municipal com as seguintes atribuições e competências: acompanhar o processamento dos processos de despesa da sua fase de liquidação e pagamento, conhecer e acompanhar os bens patrimoniais do município, conhecer e acompanhar o estoque dos bens de almoxarifado, acompanhar a escrituração contábil, apoiar o controle externo do exercício de sua missão institucional, acompanhar as demandas da ouvidoria do município, solicitação, relatórios e atividades externas, bem como atendimento e respostas emitidas ao cidadão, acompanhar os trabalhos de fiscalização de auditoria em cada secretaria e setores que estejam precisando, tomando ciência de todas as irregularidades para que sejam tomadas as providências cabíveis, emitir instruções normativas de observatório obrigatório do município com a finalidade de estabelecer padronização entre as formas de controle interno e estabelecer dúvidas existentes, emitir ordens de serviços e início de atividades fiscalizadoras, efetuar estudos e propor medidas visando promover a integração operacional do sistema de controle interno do Poder Executivo Municipal. Elaborar em conjunto com a Secretaria de Finanças, setor contábil, a prestação de contas anual do Poder do Prefeito Municipal a ser encaminhada ao Tribunal de Contas e à Câmara Municipal. Verificar a observância dos limites e condições para a realização de operacionalização de créditos inscritos nos restos a pagar. Estabelecer sistemática de acompanhamento e métodos de controle físico e financeiro de contratos e convênios efetuados pela administração que resulta em receita ou despesa. Parágrafo único. O Secretário Municipal de Controladoria, Ouvidoria e Transparência do Município, que a consecução dos seus objetivos atuará por iniciativa própria, por solicitação do chefe do Poder Executivo e dos demais órgãos de administração direta ou indireta, por solicitação do Poder Legislativo em decorrência de denúncias, reclamações e representações de qualquer cidadão ou entidade representativa da sociedade. O cargo de secretário executivo municipal de Controladoria, Ouvidoria e Transparência terá a remuneração de secretário adjunto, nomeado em comissão com as seguintes atribuições e competência: assessoramento ao secretário municipal de Controladoria, Ouvidoria e Transparência, respondendo inteiramente quando ele não fizer presente ao município. Opinar sobre as interpretações de atos normativos ou procedimentos relativos à atividade de cargo, sistema e com controle interno do Poder Executivo Municipal. Suprir procedimentos e promover a integração do sistema de controle interno do Poder Executivo Municipal com outro sistema de administração pública municipal. Propor metodologias para avaliação de aperfeiçoamento da atividade do sistema de controle interno do Poder Executivo Municipal. Gerir o portal da transparência da Prefeitura Municipal de Alto Santo, assegurando-se o direito de acesso à informação. Disponibilizar informações e gerenciar o controle de órgãos e entidades do Poder Executivo Municipal. Criar mecanismos, diretrizes e rotinas voltadas à regulamentação da aplicação da lei, acesso à informação e aperfeiçoamento da transparência. O cargo de ouvidor do município de provimento com comissão terá remuneração fixada em lei ordinária com as seguintes atribuições e competências: receber denúncias, reclamações e representações sobre atos considerados ilegíveis, arbitrários, desonestos ou de contraria o interesse público, praticado por funcionários, servidores públicos, agentes políticos e administrativos direta e indireta do município de Alto Santo, bem como as pessoas jurídicas contratadas pelo referido município para a prestação de serviço e aqueles que exercem funções para estatais mantidas com recursos públicos municipais. Encaminhada nas reclamações e representações recebidas para os setores pertinentes, a fim de que sejam adotadas providências cabíveis no ano em cada caso, sempre acompanhando o desenrolar das soluções posterior à prestação de contas à sociedade. Receber e encaminhar quem de direito, opiniões, sugestões e críticas da administração municipal, diligenciando sempre no sentido de tornar viáveis as boas ideias recebidas. Receber, encaminhar e quente direito e tornar público sempre que pertinente os elogios tecidos para qualquer um do povo da administração municipal. Manter sigilo sobre denúncias e reclamações, bem como sobre sua fonte, providenciando junto com os órgãos competentes
proteção aos denunciantes, prezar pela disponibilidade do serviço telefônico gratuito dentro das condições da administração municipal destinada a receber denúncias e reclamações, promover estudos, propostas e sugestões em colaboração com os demais órgãos da administração municipal, objetivando aprimorar o andamento da máquina administrativa, elaborar, compilar e publicar mensalmente relatórios de sua atividade e ouvidorias setoriais encaminhando o secretário municipal, controladoria, ouvidoria e transparência, publicar mensalmente estatísticas resumidas das reclamações, denúncias e outros pedidos feitos aos munícipes aos usuários do serviço público. Propôs aos órgãos da administração resguardadas as respectivas competências e instaurações da sindicância, inquéritos, comunicações e outras medidas destinadas à apuração de responsabilidades administrativas civil e criminal perante o Ministério Público, autoridade policial ou ainda o Poder Judiciário, quando houver suspeita mesmo de índice de crime. Solicitar diretamente a sem qualquer ânus de qualquer órgão municipal, informações, certidões, cópias de documentos, volumes de autos relacionados a investigações em curso. Sugerir a adoção de providências que entender pertinentes e necessárias para o aperfeiçoamento de seus serviços prestados à população da administração pública do município. Sugerir aos órgãos da administração a adoção de mecanismos que dificultem e impeçam a violação do patrimônio público e outras irregularidades comprovadas. Elaborar visitas aos órgãos da administração reconhecendo as instalações e ouvindo os usuários do serviço público, comunicando sempre que os setores da secretaria se competem em todas as observações, no sentido de melhorar e corrigir bem como elogio o serviço público prestado. O cargo de auditor de controle interno, de caráter efetivo, com pré-fabilitação do concurso público, observadas as atribuições inerentes à criação do cargo, terá prioritariamente a seguinte atribuição. Visitar todos os órgãos da administração pública, observando irregularidades e sugerir providências que deverão ser tomadas à sua solução. Ter livre acesso a qualquer documento e informações do banco de dados indispensáveis e necessários ao exercício das suas funções. Exercer quaisquer atividades de auditoria indicadas pela chefia imediata e pelo secretário municipal de controladoria, ouvidoria e transparência. Comprovar a legalidade e avaliar os resultados quanto à eficácia e ineficácia da gestão orçamentária, financeira e patrimonial nos órgãos e nas entidades de administração pública municipal, bem como a aplicação dos recursos públicos como entidade de direito privado. Realizar atividades de auditoria nos sistemas orçamentários, financeiro e patrimonial, emitindo relatórios de auditoria. Emitir certificado de auditoria e pareceres para integrar os processos de prestação de contas anuais da gestão. Realizar atividades de auditoria nos processos de foco em risco, visitando, avaliar a integridade, adequações, eficácia, eficiência, economicidade do processo, dos controles internos e do gerenciamento de risco. Realizar atividades de auditoria especializadas na forma do regulamento, quando necessário, a redação dada pela Lei 1430 de 2017. Realizar atividades de auditoria de apuração de denúncias apresentadas pelos cidadãos ou pela sociedade civil organizada. Propor metodologias para avaliação e aperfeiçoamento das atividades do sistema de controle interno e do Poder Executivo Municipal. Avaliar o cumprimento das metas estabelecidas no plano anual e na lei das diretrizes orçamentárias. Avaliar a execução dos orçamentos e dos programas do município. Apurar os atos e fatos inquinados de ilegais e irregulares praticados por agentes públicos ou privados na utilização de recursos públicos municipais. Dar ciência ao secretário responsável e, quando for o caso, promover as medidas inerentes a comunicar à Secretaria de Administração e Finanças para previdas providências cabíveis. Desenvolver as atividades de acordo com o regulamento procedimental. Fica criado no âmbito da Secretaria e Controladoria, Ouvidoria e Transparência o cargo de assessor executivo em número de 3, nomeado em comissão e remuneração fixada em lei ordinária. Os servidores da Secretaria de Controladoria, Ouvidoria e Transparência deverão receber treinamentos exclusivos e reciclagem periódicas e participarão obrigatoriamente em qualquer processo de expansão de informalização municipal com vistas a proceder à otimização dos serviços prestados, bem como de qualquer projeto relativo à implantação de gerenciamento pela gestão da qualidade total e implementação dos municípios. Parágrafo único. Fica o chefe do Poder Executivo autorizado a emitir normas regulamentadas na presente lei, bem como assim de compilação de atribuições e procedimentos afins. Seção 21. Da Secretaria Municipal de Agricultura e Pecuária. A Secretaria Municipal de Agricultura e Pecuária, órgão encarregado de prestar assistência técnica agropecuária, abrangendo a difusão do conhecimento tecnológico da zona rural, atuar nas áreas de produção, zelar pela defesa do meio ambiente, prestar assistência geral ao produtor e criador rural, bem como desenvolver políticas voltadas para o desenvolvimento do setor produtivo, visando a promoção, a divulgação e a potencialidade do município, com vistas na atração de investimentos e aproveitamento de vocações e aptidões agrícolas e pecuárias, segundo o nome das leis que disciplinam estas atividades do município, estado e país. A Secretaria Municipal de Agricultura e Pecuária compete as seguintes atribuições. Promover o desenvolvimento econômico do município através do fomento de atividades das áreas de agropecuária e meio ambiente. Definir os planos de programa da formulação de execução e desenvolvimento das
da pesquisa referente à fauna e à flora, levantamento e cadastramento das áreas verdes, fiscalização das reservas naturais, o combate permanente à poluição ambiental e execução dos projetos paisagísticos e de serviços de jardinagem e arborização, a definição e execução da política de limpeza urbana e rural através da normatização e fiscalização da coleta e reciclagem, disposição e tratamento dos resíduos sólidos da administração direta ou terceirizada, diagnosticar e difundir as potencialidades do município, buscando as atrações. Definir os planos e programas de formação e execução do desenvolvimento de pesquisa referente à fauna e à flora, levantamento e cadastramento nas áreas verdes, a fiscalização de reservas naturais, o combate à poluição. Não é melhor concluir, não, e voltar? A definição e execução da política de limpeza urbana e rural através de normas, fiscalização da coleta. Fiscalização. Reciclagem, expor e tratamento dos resíduos sólidos. Por administração, aqui. Direto ou terceirizada? É. Mas lá não é resíduo sólido, aqui é resíduo sólido. Lá na limpeza urbana, aqui é resíduo sólido. Tá? Pronto. Diagnosticar e difundir as potencialidades do município, buscando a atração do capital e investimento, procurando incrementar o desenvolvimento econômico e social de toda a área do município. Diagnosticar e planejar as ações com o objetivo de reduzir o impacto ambiental das atividades e exploração dos recursos naturais. Prestar amplo e permanente apoio ao produtor e criador rural, proporcionando-lhes condições para o exercício de suas atividades econômicas, além de apoio técnico e científico. Fomentar as diversas formas de associativismo, buscando o desenvolvimento cooperado pelo trabalhador rural e agricultura familiar. Propor ao setor rural do município desenvolvimento integrado, buscando agregar valores e diminuir o índice econômico, a diferença econômica em programas institucionais e em parceria com os órgãos de instituições federais, estaduais e privadas. Artigo 4º. A Secretaria Municipal de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente... Tem que tirar esse meio ambiente aqui. Terá a seguinte estrutura de cargo: secretário de Agricultura e Pecuária, diretor do Departamento de Agricultura e Departamento de Pecuária. Secretários municipais. Secretários municipais serão indicados pelo prefeito brasileiros maiores de 21 anos. O secretário municipal receberá uma única e total remuneração pelo exercício do cargo já fixado em lei, não se aplicando qualquer outro benefício que não seja expressamente previsto na lei. Em nenhuma hipótese, a remuneração do secretário incorporar-se ao vencimento de salário do servidor municipal que retornar ao cargo ou emprego de origem. Serão contados como efetivo exercício o período de afastamento do secretário em virtude de férias remuneradas de até 30 dias por ano, casamento até 8 dias, nascido dos filhos até 5 dias da primeira semana, luto de até 3 dias por falecimento de avô, irmão, sogro, padrasto e madrasta, luto até 8 dias por falecimento de cônjuge, pais, filhos e descendentes, licença para tratamento de saúde, licença de acidente e serviços fora da lei, faltas por motivo de saúde devidamente comprovada, faltas abandonadas ou justificadas. Os secretários municipais farão jus ao 13º salário com pelo menos um terço a mais do salário normal, devendo as férias serem preferencialmente utilizadas no período de 20 de dezembro a 19 de janeiro, de 1º de julho a 30 de julho de cada ano, de modo a preservar a continuidade do serviço público. O servidor público municipal que vier a exercer o cargo de secretário municipal ficará afastado do cargo ou emprego, contando-lhe o tempo de serviço apenas para os efeitos de aposentadoria e disponibilidade. Os ocupantes do cargo provido por livre nomeação, exoneração, investimento e cargo de secretário perderá o comissionamento, não lhe assistindo o direito de retornar ao cargo original, senão mediante nova nomeação. O servidor municipal seletista estável e não estável investido no cargo de secretário terá um contrato de trabalho suspenso enquanto permanecer na condição. O servidor municipal nomeado para o cargo de secretário poderá optar por entre o recebimento da sua remuneração ou pelo vencimento do salário e demais vantagens do cargo do emprego que exercer na administração municipal. Capítulo 5 do quadro de pessoal. O quadro de funcionário da Prefeitura Municipal, além de cargos descritos do corpo desta lei, será criado na lei ordinária
será criado na lei ordinária, qual apresentará organograma, quadro de cargos criados, anteriores e alterações, quadro de cargos criado, tabela de referência, quadro sintético de disposição de cargo, quadro analítico de composição de funcionários da secretaria, os órgãos equipadores, descrições do cargo, tabela de referência aos cargos atribuídos, aposentados e pensionistas. Parágrafo único. Os cargos que configuravam na situação antiga de denominação ou por forma do provimento tivesse estabelecido na lei, fica alterado de acordo com o consoante da lei, com o constante da lei ordinária, respeitando seu direito adquirido de titular, o que ocupe caráter efetivo ou estável. Nesses casos, o provimento em comissão ocorrerá somente na vacância do cargo. Das disposições finais. Fica o prefeito municipal autorizado a baixar os atos regulamentados, decretos ou portarias necessárias à execução desta lei. Na medida em que forem implantadas secretarias e demais órgãos previstos nesta lei, serão extintos automaticamente os atuais órgãos, ficando o prefeito municipal autorizado, dentro dos limites dos respectivos créditos, a expedir decretos relativos às transferências que se fizerem necessária, bem como a remanejamento de dotações do orçamento vigente, inclusive créditos adicionais, a fim de cumprir os dispositivos contidos nesta lei. Fica o prefeito municipal autorizado a complementar a estrutura administrativa prevista nesta lei, criando, extinguindo e alterando, mediante decreto, os órgãos do nível hierárquico inferior ao departamento. Esta lei entra em vigor na data de publicação, ficando revogada todas as disposições contrárias. José Jônio Holanda de Araújo, prefeito municipal de Alto Santo. Obrigado, vereador Plácido, secretário. Uma leitura extensa, mas nós vamos pedir para repetir, porque não ficou bem. Algumas dúvidas, secretário? Desculpe a brincadeira. Queria registrar a presença do vereador Otacílio, do vereador Juscelino, está aqui online, através do link, e do assessor jurídico, doutor Alain Queiroz, da nossa Casa Legislativa, e do procurador do município, doutor Fernando. Então, após a leitura do projeto, como disse, bastante extenso, eu queria pedir o doutor Fernando para se manifestar. Nós temos aqui pequenas correções que nós identificamos aqui durante a leitura, e eu já passei, inclusive, aqui pelo WhatsApp para o doutor Fernando, mas quero aqui externar os demais vereadores. Nós vimos aqui no artigo 9º, na relação das secretarias, o item 1, 2, 3 pulou para o item 5. Nós identificamos a Secretaria de Eventos e Integração Social, não estava na relação. Ela está com as atribuições lá na frente e não está na relação, e eu sugiro e entendo que seja o item 4. Então, queria, já passei para o doutor Fernando aqui. Tivemos também a Secretaria de Ações Institucionais, o item 16 da relação, não consta as atribuições dela no capítulo 3. E se pudesse também descrever as atribuições na mesma sequência do artigo 9º, facilita. Fica mais didático aqui o projeto de lei. E identificamos também a Secretaria Municipal de Agricultura e Pecuária, no item 2, definir planos e programas de formulação e execução do desenvolvimento de. Não, nesse não. É no item 3, desculpe. A definição e execução de política de limpeza urbana e rural através da normatização e fiscalização da coleta, reciclagem, disposição e tratamento dos resíduos sólidos por administração direta. Mas aqui ele não Senhor fala. Presidente, no caso aí, não é? Porque anteriormente a Secretaria de Meio Ambiente estaria vinculada? Pode ser, o doutor Fernando vai esclarecer, mas eu estou vendo aqui que ele fala da execução da política de limpeza urbana e rural, né? E fala da reciclagem. Então nós entendemos que isso aqui deve estar contemplado na Secretaria de Meio Ambiente. Então, peço ao doutor Fernando que tire essas nossas dúvidas e, possivelmente, corrija aí, se os vereadores quiserem fazer mais alguma colocação. Também no item, no artigo 4º da Secretaria
de Agricultura e Pecuária ainda constou Secretaria Municipal de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente, apenas retirar o termo e meio ambiente. Então, seriam essas colocações. Se algum vereador tiver mais alguma colocação, queria agradecer a presença do secretário de Agricultura, ex-vereador, ex-presidente, com muito orgulho aqui, nós fomos comandados por esse jovem brilhante e está aqui prestigiando também a nossa reunião, trazendo aqui as colocações da sua secretaria. Então, quero agradecer a todos, passo a palavra ao vereador que quisesse manifestar algum assunto, queria passar, se não tiver nenhuma colocação, queria ouvir o doutor Fernando, procurador-geral do município. Algum vereador quer fazer alguma colocação? Senhor presidente? Pois não, procurador. Eu queria logo já, se for possível, a deferência aí dos demais vereadores, fazer logo a explanação em relação a essas questões, porque como são muitas, pode ser que eu venha a esquecer alguma. Pois não, certo? Doutor Fernando. Aí depois a gente continua com as dos vereadores. Pois não, doutor Fernando, fique à vontade, os vereadores já se manifestam. Em relação a essa Secretaria de Assuntos Institucionais, ela de fato não existe, ela foi, a princípio a gente estava pensando em criá-la, mas depois houve uma modificação, por isso que ela não tem descrição, por favor, desconsiderar, já estou tirando aqui do projeto de lei, certo? Em relação à questão da agricultura, pecuária e meio ambiente, de fato houve aí a princípio ela era junta, mas depois o prefeito decidiu criar uma só para meio ambiente, e aí ela foi retirada, permaneceu alguma coisa aí que é do meio ambiente junto à agricultura, mas eu também já corrigi, já passei lá para a Secretaria do Meio Ambiente. Okay. Vou procurar, naquela definição do artigo 9, fazer na sequência das sessões para coincidir, porque didaticamente fica, de fato, melhor de localizar as secretarias. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Tem mais alguma posição? Só a Secretaria de Ações Institucionais, ela fica... Oh, desculpe. Ela ainda existe. Não, ela não, é retirada. Não, desculpe, eu queria dizer... A Secretaria de Eventos e Integração Social, ela fica no item 4 da relação, né? Isso, ela ainda existe, viu? Nós vamos colocar na sequência, tá certo? Em relação ao quadro de pessoal, até eu recebi algumas ligações do vereador Rogério. Eu gostaria de deixar bem claro que os cargos criados anteriormente vinculados a essas secretarias não foram extintos. Nós vamos ter uma lei ainda mexendo em toda a estrutura. Se você verificar no artigo 70, ele diz bem claro, o quadro de funcionário da prefeitura, além dos cargos já descritos nesta lei, né, será criado por lei ordinária, a qual apresentará, sei lá, organograma, enfim, nós ainda vamos pegar cada secretaria, ouvir cada secretário para nós adequarmos o quadro de funcionário do município por lei ordinária. Por que isso? Nós vamos fazer, isso aqui é apenas um ponto inicial, que é criando o primeiro escalão, uma profunda reforma administrativa, inclusive corrigindo salários, pessoas que ganham gratificações para complementar salário, esse tipo de situação nós pretendemos resolver com a reforma ampla. Isso não foi feito em 2021, porque havia, como todos têm conhecimento, uma lei complementar proibindo a criação de cargos, salvo se você retirasse de um canto para colocar no outro, né? E assim, nós não pretendemos aumentar a despesa, mas corrigir algumas situações administrativas, e isso será feito ao longo, acredito, desses 2 meses. Nós pretendemos fazer também uma valorização dos servidores, levar essa proposta ao prefeito de um plano amplo de cargos de carreira da educação, da saúde e dos demais cargos da administração. Certo? Isso não dá para ser feito assim de uma hora para outra. Nós estamos primeiro na prioridade, que é a criação do primeiro escalão, e depois iremos pontualmente resolver também esta questão. Eu peço aos senhores
vereadores de compreensão e desculpa por algumas falhas, uma lei muito prolixa, onde foi discutida junto ao executivo e algumas mudanças foram feitas a posteriori e acaba ficando alguma coisa para conserto. Estamos à disposição para mais algum questionamento. Obrigado, doutor Fernando. Eu queria também fazer referência aqui ao artigo 35, Secretaria Municipal de Educação. Quando fala aqui no Departamento de Ensino Público, compreende escola de ensino de primeiro grau, segundo grau e terceiro grau. A nomenclatura agora é Escola Municipal de Ensino Fundamental. Ensino Fundamental, Ensino Médio e Ensino Superior, que é EMEF, né? Escola. Podemos corrigir essa nomenclatura. Qual é o artigo 35, né? Mas fora isso, doutor Fernando, tem também o município, ele vai gerir o ensino médio e o superior? Não é só o fundamental, não? Nós pretendemos, no futuro, criar, logicamente, o ensino superior em nosso município. É uma lei, como eu lhe disse, a gente é uma lei prolixa, mas que a gente tentou abranger, doutor pelo Fernando... menos, um futuro... próximo de pelo menos uns 10 anos. Por mais que você queira criar uma faculdade aqui, no meu entendimento, se eu estiver errado, o Renan pode me corrigir, nunca poderá ser administrado pelo município, não, ensino superior. Pode? Eu discordo do seu posicionamento. Pode. Eu discordo perfeitamente do seu posicionamento, vereador, me permita. Nós temos aqui um exemplo, um advogado que é amigo do Maninho, inclusive advogado pessoal. Uma prefeitura da região metropolitana acabou de desapropriar uma faculdade de ensino superior. Pronto. Há impedimento legal para que se tenha ensino superior em município. Ele só não tem a obrigação legal de assumir. Isso. Mas impedimento que caso ele queira, não há. Me perdoe, é um posicionamento de nossa parte, mas... entendo muito bem o posicionamento. Não tem que perdoar, não. Eu que não sabia. Obrigado pela informação. Presidente, permita. Pois não, vereador Reni. Queria, senhor presidente, colegas vereadores, colega vereadora, queria cumprimentar o público presidente, queria cumprimentar o novo procurador-geral do município, doutor Fernando, e parabenizar por essa flexibilidade, né? Está realmente se colocar à disposição para fazer algumas alterações. Na realidade, é só entrar um pouco... a gente tinha feito essa observação nesses termos utilizados aí, escola de ensino de primeiro grau, escola de ensino de segundo grau, de terceiro grau, realmente são termos que caíram no desuso. Na realidade, hoje é mais usado fundamental, médio e de ensino superior. Eu acho que o que o vereador Plácido ele quis dizer, doutor Fernando, tão bem respondido por Vossa Excelência, com relação, acho que a LDB. A LDB, ela deixa as determinações como obrigação. Tem a obrigação do município isso, do Estado isso, e da União outro. Mas não interfere que ambos os entes federados, eles possam realmente atuar, né? O município pode sim ter escola de ensino médio, como também uma faculdade, uma universidade, né? No entanto, não é muito comum, mas realmente é uma visão progressista e a gente tem que parabenizá-lo. Obrigado. Obrigado, vereador Reni. Eu também parabenizo aí a visão do nosso prefeito Joini, do nosso procurador-geral, já de colocar a previsão futura de um ensino superior em nosso município, vamos dizer, administrado, gerido pelo Poder Executivo. Então, parabenizo essa visão e esse entendimento aí. Muito obrigado a todos. Mais algum vereador quer fazer alguma colocação? Com a palavra, vereador Rogério. Bom dia já a todos. É meu procurador de estimação, que é amigo de longas datas, desde a infância. Tem um carinho e um respeito muito profundo, não só por ele, mas por toda a sua família. Família de notáveis, que eu imputo. Eu queria também parabenizar a Procuradoria como um todo, que tem se esforçado muito para todos os serviços que são inerentes a esta Procuradoria. Nunca se viu tanta responsabilidade, tanto trabalho
que a gente vendo assim a olhos nu, pensa que a procuradoria é um órgão de cabide de emprego. Mas eu acompanho de perto e vejo o quanto é exercida essa função com grande presteza e com grande responsabilidade. Mas eu fiquei preocupado quando li rapidamente com relação aos cargos da Secretaria de Agricultura, que eu só vi o cargo de secretário e mais uns dois cargos. Mas mesmo assim eu vi na Secretaria de Recursos Hídricos um cargo de secretário, um cargo de secretário adjunto, três assessores técnicos, um diretor de divisão, um diretor técnico de serviço, dois de assistência técnica. Enfim, foram discriminados. E a minha preocupação inicial era de que, como aqui tem na Secretaria de Agricultura técnicos, de vários técnicos, que são técnico agrícola, técnico e outros mais, e nesta lei não foi especificada a criação desses cargos, para que, pois é, para que num pagamento efetuado, na folha de pagamento, justificasse a profissão desses caras, né? desses funcionários. E aí eu fiquei na primeira vez preocupado, porque como é que vai efetuar pagamento, contabilizar, como será que o Tribunal de Contas vai ver daqui para frente uma lei aprovada só com esses cargos e contabilizar pessoas que não foram distinguidas aqui. Me preocupei, liguei imediatamente para o doutor Fernando ali no privado e ele me dizia que não se preocupasse porque ia ter uma lei para criar todos esses outros cargos. Ia sentar, ia conversar. E num primeiro momento, esta lei, eu não vi aqui também nenhuma disposição de retroagir, de dizer que fica, como é que se diz, quando vai uma lei que determina que exclui a outra. Revogada a lei. Tal, né? Então eu não vi nenhuma revogação, me tranquilizou, porque é pertinente que fique vigorando os cargos que já existem até a criação desses cargos, que eu não sei, eu não vi direito se aqui dá, possa criar por decreto ou se possa uma nova lei, como o doutor Fernando. Então, uma nova lei. Eminente então, vereador. Pois não, então eu fiquei mais tranquilo, porque era uma questão de dúvida minha, e eu desejava não atrapalhar, mas desejava tirar dúvidas para que eu me conscientizasse na defesa desses pontos. Então, muito obrigado. Eu acho que essas correçõezinhas acontecem, não muda o teor do orgânico da situação da lei, não muda em nada, não tem um aspecto que transforme. Então, eu justifico que nós devemos votar hoje e com essas correções que não há por que se furtar de fazê-las. Então, nós confiamos no nosso procurador que essas correções que estão sendo elencadas aqui, que ele possa trazer o texto antes da promulgação do prefeito, com o texto já corrigido dentro destes parâmetros que nós estamos questionando. Portanto, senhor presidente, eu não tenho mais nada a acrescentar, só pedir para fazer essas correções na Secretaria de Agricultura, que estão foram confundidos com o meio ambiente, e as demais em que o vereador presidente questionou, o vereador Rênio questionou, e no mais, só temos a aplaudir. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador Rogério. Importante as colocações de Vossa Excelência. Eu queria agradecer ao doutor Fernando, se ele tiver mais alguma colocação. Como disse o vereador Rogério, o compromisso de nós ir votando o texto já corrigido e receber logo mais a documentação pela confiança não só na pessoa do procurador-geral, mas no Poder Executivo como um todo, no relacionamento harmônico e respeitoso entre nós. Então, queria ouvir também o nosso procurador jurídico, doutor Alain. Nós tivemos aqui, com respeito às comissões, pedimos aí a integração do nosso assessor jurídico com os membros das comissões, para elaborar os pareceres, para agilizar o nosso processo, tendo em vista a necessidade da reunião extraordinária, justamente para dar agilidade, até porque
nós temos prazo para que os secretários possam receber os salários, todos eles, ainda de janeiro, tem limite de data já da aprovação dessa lei. Então, doutor Fernando, se quiser fazer mais alguma colocação, se algum vereador quiser fazer mais alguma colocação, fica à vontade. Passa a palavra aqui ao doutor Fernando. Senhor presidente, eu já passei para Vossa Excelência as correções da lei, salvo com exceção daquela sequência que a ordem dos fatores não vai modificar o produto, que seria aquela sequência de sessão para coincidir com o artigo 9. Isso aí depois a gente só modifica e eu passo para você, mas o texto da lei já está aí, é só uma mera observação que de fato fica mais didático. É você procurar no item 20, por exemplo, você já vai lá para a seção 20 e já encontra a descrição da secretaria. Gostaria de agradecer as palavras dos vereadores Rogério e Rênio e ressaltar que fora da caridade não há salvação. E para as pessoas de parcos recursos, como assim fui eu, E muitos dos meus amigos, eu posso dizer que fora da educação não há como se melhorar a vida. Então, essa questão, nós vamos tentar enfatizar, não sei quando, essa questão do nível superior. Eu fui uma das pessoas que sofri muito para fazer minha faculdade. As pessoas mais chegadas a mim sabem que eu ia de moto de Alto Santo a Mossoró, muitas vezes tive que quedas à noite, porque entre Quixeré e Baraúna não tinha asfalto, foi um sofrimento muito grande. No cargo de tecnólogo, aí em Limoeiro, que eu cheguei também a fazer, a gente não tinha qualquer apoio da parte do município. Por quê? Porque era nível superior. Eu acho que isso é ultrapassado. Nós devemos ser um município que apoie a educação em todas as instâncias, seja ensino fundamental, médio e superior. Essa é uma opinião pessoal minha e não da administração, mas eu acredito que seja a mesma. E as correções, como disse o presidente, foram feitas e eu vou só fazer aqui aquela adequação daquela sequência para didaticamente melhorar. Mas no corpo da lei, acredito que não tem mais nada o que mexer. Mas se Vossa Excelência encontrar mais alguma coisa, estamos aqui à disposição. Obrigado, doutor Fernando, procurador-geral do município, e pela atenção, pela prestígio, já recebemos aqui a correção, já estou encaminhando aqui aos vereadores e para impressão. Obrigado aí pela participação. Se algum vereador tiver algum questionamento, os vereadores agradecem a sua participação. Se tiver disponibilidade de continuar na sessão, é um prazer. Se tiver outro compromisso, nós entendemos perfeitamente. Obrigado aí. Peço permissão, presidente, para me retirar, porque nós temos aqui vários processos de licitação. Eu trouxe vários para casa para a gente poder cumprir aqui o nosso mistério. Como o irmão Rogério disse, a Procuradoria do município, ele acompanha de perto, é um dos órgãos que tem mais trabalho a ser feito, não só na parte de licitação, que requer uma detença maior de nossa parte, mas também todos os processos administrativos do município, que a gente toma de conta, processo de desapropriação. E o município tem arredondando em torno de 400 ações judiciais ajuizadas, não só ajuizadas, mas por ela ajuizada ou contra ela ajuizada. Então, tem muito trabalho a ser feito e a gente procura cumprir o nosso mistério, juntamente com as minhas colegas, que são pessoas especiais, muito bem preparadas, estão no cargo porque, por mérito, umas meninas que até me surpreendeu pela sua dedicação, presteza e, acima de tudo, pela capacidade que elas têm jurídica. Quero parabenizá-las aqui em público. E quem quiser conhecer o trabalho da Procuradoria, estamos aí
por incrível que pareça, nunca teve isso no município de Alto Santo, mas aberto aí de segunda a sexta, no horário da prefeitura, de 7 da manhã, muitas vezes, e não tem hora para o final da tarde. Entendeu? Muito obrigado. Doutor Fernando, deixa eu só dizer a você uma coisa. Fico muito grato porque tem uma filha minha e você, esse reconhecimento seu me deixa muito orgulhoso, porque eu tenho certeza que o seu caráter, se não tivesse competência, você não estava com elas lá. Então, muito obrigado por esse reconhecimento público que nos dá prazer em continuar com a nossa vida, trilhando o nosso caminho e orientando os nossos filhos. Assim, exemplo de você, que seu filho também aqui tem um serviço relevante, nós também reconhecemos que vem das origens. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado, doutor Fernando, procurador-geral do município, quem eu quero parabenizar os demais procuradores e confirmar aqui a satisfação que o vereador Rogério foi muito feliz quando ele se dirigiu à família de nobres e que nós respeitamos, inclusive um grande abraço ao doutor Ireilto, nosso grande magistrado, que nos orgulha, filho de Alto Santo, brilhando aí profissionalmente. Então, obrigado aí pela participação de Vossa Excelência. Fique à vontade, nós vamos dar continuidade ao nosso trabalho. Queria ouvir o nosso também brilhante procurador, doutor Alan Queiroz, assessor jurídico, desculpe. Opa, bom dia a todos, bom dia aos vereadores, ao presidente, bom dia ao público que nos assiste. Em relação às questões que levantadas pelos vereadores, já pude observar aqui que houve as correções aqui no bojo da lei. Diante disso, não vejo nenhum problema a suscitar. Acho que ela deve prosseguir o rito e ser votada ainda hoje. Caso vossas excelências assim o queiram, meu posicionamento é basicamente isso. Obrigado, doutor Alan. Se algum vereador quiser, vereador Rênio, com a palavra. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não. Ao final do ano, finda-se também a vigência das comissões permanentes da Câmara. Nós estamos numa sessão extraordinária antes do início, né, da primeira sessão ordinária. Então, eu queria saber de Vossa Excelência qual será a resolução de hoje. Vossa Excelência vai indicar uma comissão? Como é que... Não, eu estou falando para hoje, porque para o projeto tramitar, ele tem que ter o parecer. Com certeza, era esse assunto que nós já iríamos passar a tratar. Obrigado, vereador Rênio. Queria registrar a presença do nosso amigo suplente de vereador em épocas passadas, Neurimar, lá do Ipanema, grande amigo, um abraço a toda a família, obrigado por estar aqui prestigiando aqui nosso trabalho. Justamente essa manifestação do doutor Alan, eu queria trazer a discussão aqui a plenário para nós nomearmos uma comissão dar o parecer para esta sessão, para este projeto, para nós agilizarmos e, como eu disse, nós temos até ter que ter um certo cuidado com o tempo para não prejudicar, vamos dizer, o pagamento dos funcionários, dos secretários que estão todos sendo, vamos dizer, aqui contemplados com esse projeto. Então, queria pedir aos senhores vereadores se a opinião... Vossa Excelência tem poder de indicar fulano, beltrano, sicano para dar esse parecer. É verdade. Exato. Então, indica aí que o parecer já foi elaborado e nas pessoas que forem indicadas por Vossa Excelência. E depois, na sessão ordinária, a gente discute os nomes que irão ficar permanentes. Então, minha sugestão. Vamos nomear aqui a comissão. São 3 membros, né? Podia ver aqui, eu fazer uma comissão mista. Qual era a comissão que estava? Os pareceres ele já me enviou aqui. E essa daí também, e essa daí também, como é que
aí a comissão pode... comissão na, na realidade, senhor presidente, a minha sugestão também, com a do vice-presidente, Vossa Excelência pode nomear logo com essa finalidade extraordinária, né? Exato. Unicamente com essa finalidade, é membro das duas comissões logo hoje, e após essa indicação, suspenda a sessão por alguns minutos. Exato. Né? Que há também essa necessidade, não se tem como se confeccionar um parecer sem tempo. Posteriormente a gente volta aqui e resolve. Obrigado. Ok, obrigado. Nós podíamos nomear a comissão, podia ser o vereador Rogério. Ah, da mesa. Faz da parte mesa, da mesa, não desculpe, pode. Desculpe. Podia ser o vereador Luan, o vereador Tacílio, o vereador Felipe, né? Igual que ontem botei um da oposição, se não quiser. Presidente, eu como membro posso participar? Ah, é membro. Pode ser o vereador. Vereador, hein? É suplente. Não é se estivesse no exercício, se eu estivesse exercitando a mesa, mas você está numa eventualidade. Vamos dizer, eclético. Pode ser o vereador Rênio, o vereador Otacílio. Janireu do Otacílio Levi. Eu quero disputar com ele, né? Com o Rênio? Com o Rênio? Não, eu não vou. Pode ser. Bora, assinem logo. Bota logo. Pode ser vereador Rênio, vereador Otacílio e vereador Janireu. Aí outra pode ser o Levi, Felipe e Otacílio de novo. Bota para assinar, Cacau. O Otacílio veio disposto, veio bronzeado, ele vai para... Bota para assinar. Então vamos definir. Bota para assinar. Fica o vereador Otacílio, vereadora Genileu. Você disse que ele já tinha mandado? Cacau, presta atenção. Não, vereador Otacílio. Sim, mas ele já Otacílio, fez. Otacílio, é só mudar o nome dos membros. Otacílio, Genileu de Rênio. Valeu. Legislação. Aí na outra fica Felipe, Levi e Otacílio. De acordo, presidente. Ok? Obrigado a todos. Vamos suspender a sessão. Vamos suspender a sessão por 15 minutos para as comissões se reunirem aí e a gente dá continuidade. Obrigado.
Atenção, população do Tivolo. O Comercial São Jorge está com novidades: água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar. Estamos localizados no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Disque entrega 88992232116 ou ligue 99906-4341. Comercial São Jorge, ao lado da quadra de Zé do Fole. Organização Elbe e Lourdes. Agradecemos a preferência. WK Solar. Localizada no centro de Limoeiro do Norte, somos referência em toda a região quando o assunto é energia solar. Buscamos atender todas as necessidades do cliente. Por isso, no nosso atendimento, trabalhamos com elaboração do projeto, financiamento em todos os bancos que operam no Brasil e instalação e manutenção das placas. Se você possui uma residência e está cansado de limitar o consumo de energia e, mesmo assim, pagar um valor absurdo no final do mês, pode contar com a gente. Se você possui uma empresa e não aguenta mais os custos com a conta de energia, pode contar com a gente também. O nosso trabalho é proporcionar uma economia e uma melhor qualidade de vida para o maior número de pessoas. Entre em contato e solicite gratuitamente um orçamento. Vem para a WK Solar e descubra como é bom ser renovado. Nice Confecções de Alto Santo. Moda feminina, masculina, adulto e infantil. Moda praia e moda íntima no varejo. Nice Confecções, Rua João Vitor Moura, número 59, em Alto Santo. Nice Confecções. A Gazin buscou inspiração no country americano e traduziu toda essa tradição em um colchão que faz seus sonhos dançarem. Esse é o colchão Country King, que mantém a harmonia do aconchego e qualidade no ritmo do sono ideal. O produto possui revestimento superior em malha. Este modelo conta ainda com tecido antiderrapante, com detalhes emborrachados, evitando que o colchão deslize sobre a base, propiciando maior segurança para o seu descanso. O revestimento lateral é feito em suede, refletindo em maior durabilidade e um toque extremamente macio. Para coroar todas as qualidades deste produto, o molejo fica a cargo das molas ensacadas Soft Pillow, individualizando os movimentos. Colchão Country King, o palco ideal para um show de descanso. Gazin Colchões.
Jean, vereador Levi, vereador Rênio. Presidente, pois senhor presidente, antes de a gente retomar, sei que existe uma boa... Especialmente aos membros das comissões que prontamente já reunidos em discussão e apreciação do projeto já elaboraram os pareceres favoráveis ao projeto. Então, Cacau, já chegou o parecer aí? Oi? Então, já tudo providenciado, vamos colocar em votação o projeto de lei, motivo da nossa sessão extraordinária. Então, coloco em votação o projeto de lei complementar número 001, de 5 de janeiro de 2022. Modifica a organização administrativa da Prefeitura Municipal de Alto Santo, criando e extinguindo secretarias municipais, bem como modificando, alterando, transformando, extinguindo cargos e dando outras providências. Então, como voto, coloco em votação. Então, vamos seguir aqui a opinião. Eu queria ouvir a palavra do meu compadre Juscelino, que está ansioso aí para dar o voto dele. Então, como voto, o vereador Juscelino. Presidente, eu voto favorável, presidente. Obrigado. Estou obrigado, vereador. Com a sessão e eu não interferi porque foram feitas todas as correções atento e o projeto é de essência, é um projeto que vem para estruturar, reestruturar e eu estou em linha e conformidade com o projeto. Voto a favor, presidente. Obrigado, vereador Juscelino. Como voto, vereador Plácido? Voto a favor, senhor presidente. Obrigado, vereador Plácido. Como vota a vereadora Genileuda? Senhor presidente. Obrigado, vereadora Genileuda. Como voto, vereador Tarcílio? Bom dia a todos. Favorável, presidente. Obrigado, vereador Tarcílio. Como voto, vereador Luan? Favorável, senhor presidente. Obrigado, vereador Luan. Como voto, vereador Felipe? Favorável, senhor presidente. Obrigado, vereador Felipe. Como voto, vereador Rênio? Favorável, presidente. Obrigado, vereador Rênio. Como voto, vereador Levi? Favorável, presidente. Obrigado, vereador Levi. Como voto, vereador Rogério? Favorável, presidente. Então, proclamando o resultado, aprovado por unanimidade. Assim, exatamente. Obrigado, vereador Rênio, pela observação. Voto também favorável ao projeto. Então, aprovado por unanimidade, vamos, na primeira votação, vamos colocar em segunda votação. Aí eu peço os vereadores que coloquem em bloco a votação. Os que aprovaram permaneçam como se encontram, tendo votado já a primeira votação. Estamos votando agora em segunda votação. Os que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado por unanimidade em primeira e segunda votação. Agradeço a todos aí pela colaboração, pela presteza e
queria trazer apenas dois comunicados aqui aos nossos nobres vereadores. Nós fizemos... Vamos encerrar a sessão, né, agradecendo a Deus, agradecendo a todos que contribuíram para o êxito da nossa sessão e agradecendo especialmente a todos os vereadores que participaram e dando aqui continuidade ao nosso trabalho. Muito obrigado a todos. Possivelmente, na próxima semana, é provável que nós tenhamos outra extraordinária. O doutor Fernando está preparando mais uma documentação e oportunamente nós comunicaremos. Obrigado a todos, a sessão está encerrada.